E hoje para o programa Frequência da Tarde da Rádio Voz do Atlântico, não tem como convidado João, mais com o Chico Flex, hoje para falar sobre Ribeira Bote e a ação social desse grupo para Cabo Verde, ação social. Flex, é mais uma ação que vamos fazer anualmente. Sim, esse vai ser 14º aniversário. Eu tinha 14 anos de existir. Eu tenho feito coisa, não só para Ribeira Bote, mas também para tudo São Vicente e Cabo Verde também. Porque eu nunca tenho só mandado para São Vicente, já não mandado para Sintantão. E queria ensinar a trabalhar para São Vicente. Mas qual é que é o objetivo desse? É uma vez por ano de fazer, certo? Esse cookout? Nesse cookout, uma vez por ano, onde nós recolher materiais escolares que é mandar para crianças. Não só crianças, também que eu não tive de mandar, mas outras coisas. Que era para ajudar tudo pessoas que têm na Cabo Verde. Que não poder, não te bate estar. Não mandado, queria ensinar te mandado uma data de mochilas que não tem lá. Quer dizer que já te vai dar algum apoio para crianças de escola. E nesse volta ali, se não te tentar arranjar materiais de higiene, que é para mandar também para as escolas. Porque o nosso objetivo é uma criança ter um livro, ter uma mochila, ter um caderno, ter um lápis, onde é que ele vai preocupar-se os pais para ter. Qual é que forma de pessoas poderem dar essa contribuição? É bem esse cookout, é chegar, entregar ali, porque nós tentamos aquele cookout onde as pessoas também estão presentes a dar e que poderão dar apoio, ele poderia dar seu apoio conforme ele puder. Mas que as pessoas estão mais longe, mais distantes. Que as mais distantes, para não dizer, não tem um conta ali, mas isso não é para usar aquela conta, por isso não vai conforme não puder. Mas tem outras formas de transferências, por exemplo, contribuição financeira, Cachap, Zela, etc. Que lá é para pessoas que quiser, ele pode contactar a Cachap, o nosso tesoureiro, porque mim é presidente, me quer tesoureiro, que a parte financeira, se nunca tentar gerir, assim não está a ficar um curso muito mais claro que a parte financeira que tem a pinhalote. Na lado próprio pessoa de finanças. Vou dizer, já a pessoa tem 14 anos. 14 anos. Porquê que você queria esse grupo? Eu não queria esse grupo de cirurgia. Um dia quando nós chegar na Kings, vai tocar ali, então lá, nós dizemos assim, nós juntar, deixar mais a Ribeira Bote que estava lá, porque mira, Ribeira Bote também. Lá nós dizemos, não tem forma esse grupo, não também está. Logo no princípio não tinha ideias de dar uma contribuição para o Clube Ribeira Bote, mas depois agora não vem quanto ao mais vasto, onde é que nós apoia tudo crianças com materiais escolar e a não dar condições, a não dar tanta coisa que não tem feito. Apoia as escolas e parte social que não tem feito aquele trabalho lá. A pessoa tem algum acordo, alguma instituição, organização ou grupo na Cabo Verde? Não tem pessoas que querem direção livre na Cabo Verde, só que não tem que esperar que a utilidade pública, que é para não poder mandar diretamente para a nossa associação que não tem na Cabo Verde. Que nos vêm lá na Cabo Verde. Agora, por isso não está disposto a mandar para as Estrelas do Mar, mas quase que as Estrelas do Mar também estão na mesma situação que nós. Não tem esperar qual é a possibilidade. Mas porquê que te demora para resolver a situação de legalização na Cabo Verde? Não mandar, antes de Covid, não mandar tudo papel, tudo feito, tudo não mandar, não foi inscrito, não dizer que não está quase legalizado, tem ainda, que sem nada de nossa legalização. É onde é na São Vicente ou é na praia? Nós, vou dizer que é praia. Agora não consigo diretamente se São Vicente é praia, porque naquela época nunca tinha aquele elemento de nós ali. Nós estamos a trabalhar diretamente, naquela época nós estamos a trabalhar mas na Jazz, Ribeira Bote não está a trabalhar mais, não é isto que nós estamos a mandar. Desde a utilidade pública, por isso que tinha nós lá com a utilidade pública naquela época. Porque a Marna Jazz é que está a fazer tudo de distribuição, colchões, camas, carteiras. Para chegar a mandar 2 contentores grandes de uma só vez. Para além de essa atividade cookout, qual é o outro tipo de atividade que os outros desenvolver? Nós estávamos a fazer nas festas, cara, nas festas onde não está a conviver, nunca tem feito mais nada, só aquela assim que nos maneiram. Algum projeto que só tem a curto, médio e longo prazo? Grinha assim, não tem que também não está nome daquela empresa, porque é Catará. Eu tenho uma empresa que tenta apoiar a gente com algumas mochilas. Dinamarca. Há-me feito ensinado isto tentar apoiar a gente com algumas mochilas. A partir de lá, eu desejo muito obrigado pelo apoio que você dá a nós. A partir de lá, nós tentar mandar para cá ver. Não tiver com a utilidade pública, não tem hipótese de bem mandar também alguns colchões. Canto que dá-te pedir alguns colchões. Eu tive também que alguns materiais
de música, na escola que tem na Porto Novo, escola de música, onde eu participo também naquela assim. Há cerca de um ano aconteceu aquela tragédia na São Vicente, tempestade Erin. Na altura, vos ajudar? Não está com materiais escolares, sim. Nós que queria juntar na organização, porque era um bocadinho de aquele, aquele outro. Nós ficamos na associação, não conseguimos mandar aquilo que não podia para materiais escolares. Roupas também não mandam data de roupas. Não só que a associação manda, como elementos que a associação manda independentemente. Fala a maneira que está organizado essa organização Ribeira Boa de Dinamarca. A maneira que está estruturado. Ele é um bocadinho difícil, cada nós sabemos que na América tudo gente tem seu trabalho, eu tenho que dar bom dia a dia. Eu tinha uma direção, depois agora aquela direção, não com direção, mas eu estou batendo aquilo. Mas quando eu encontrava, não marcar, que não conversar. E na Dinamarca tem outras organizações, vou dizer que na altura de Covid, os outros queriam desenvolver atividade dos outros para os outros. Mas os outros estão a trabalhar com alguma outra organização. Sim, nós organização, porque nós legalizamos ali na América. Na América nós organização na própria ali na América. Nós temos discotecas, nós temos tudo coisa, tudo on. Nós temos tudo que lá acima, nós tentar é o que não pode fazer. Mas tem outra organização, por exemplo, hoje uma presença ali de representantes de deputadas milionárias. Sim, assim nós temos um acordo, onde nós temos deputados milionários, que não queremos juntar também, não queremos estar ali pronto para juntar qualquer organização que quiser. Nós é pronto para qualquer organização, por isso que eu te convido a toda organização que bebemos nós com o tem uma troca de ideias para nos juntar. Já deputadas mulheres já ficar cientes hoje, a não acabar de ser lá se a minha presidente estava junto, a não ser lá um acordo, onde nós temos que trabalhar junto. João telefonava há dias, fizemos uma proposta de um acordo entre Ribeira Bote e deputadas milionárias, mas para saber grupo academia, minha presidente, e nunca apresentei. Que acordo é esse já agora? E não ficar a juntar, porque ele tem gente que te dona e tem. Nós não tem gente que te dá nos materiais para mandar para Cabo Verde. Então ele queria para nós juntar e de facto poder ter sair o custo sair mais pouco. Até e nós juntar deputadas de Ribeira Bote e ficar a enviar os donativos, né? Do Santo Antão da Brava, que vamos ver no outro mandato de Santo Antão da Brava. A gente está a focar mais na São Centro, até as deputadas, desde o primeiro dia de Santo Antão à Brava, independentemente de ilha, é Santo Antão à Brava, fazendo bem sem ver a quem. Estou muito contente com essa proposta de seu, que me estava a pôr no grupo, não tenho certeza que a resposta será assim. Não tem ali nesse cookout de Ribeira Bote, Ana, mais conhecida Ana de Terra Nova, na Ribeira Bote, na sua sede. Ana, vou também dar uma contribuição para essa organização. Porquê? Porque eu estou a uma organização, ele é uma coisa muito direito de fazer, porque é para ajudar crianças de Ribeira Bote, pelo menos para ter um caderno lá para a escola com dignidade. Até quanto tempo tem conhecimento dessa organização? Até uns 12 anos ou mais. Pronto, este tem 14 anos de existência e vou ter colaborado mais. Já tive para a festa, que se fizer lá na Social Português de Clube. Vou saber que tipo de apoio que este manda para Cabo Verde. É materiais escolares para crianças, para ajudar crianças. E vou, por sinal, vou estar a fazer parte da Terra Nova, que era uma livraria. Exatamente. Isso também chega bom sentimentalmente. Exatamente. Lembrar-me de materiais escolares, aliás, há quanto tinha ouvido falar. O que é que isso está a significar para que as crianças na Cabo Verde, que as estudantes? Significa muito, porque é uma ajuda, pelo menos já os pais para poder dar estudo, já é menos uma coisa que o país tem para comprar, menos uma coisa que o país tem que preocupar. É te preocupar para dar uma roupa, que ele tem que dar uma roupa para a escola, já acho que te preocupa com o caderno malado. Que recordações botem de Terra Nova para aqueles estudantes que vão comprar material escolar? Oh, belas recordações. Yeah. Não tenho saudade que tempos lá. Antes não estava a brigar, que era muito fila, magrinha assim, está a dar tudo para estar lá naquela cidade, que dá de gente fila. E o que é bom dizer pessoas que estão ali, mas que estão e que podem dar essa contribuição para ajudar estudantes na Cabo Verde? Estou aqui, tudo gente podia dar essas contribuições, porque
Tem uns pais, não é para todo ano, mas tem uns pais que precisam. Então, não poder juntar, abraçar as causas e continuar a ajudar. Também, cada um dá um pouquinho, também te dá teu. Cada um dá um pouquinho, ele te dá teu. Também não tem Tony de Ribeira Bode, mas conhecido por Tony de Zai, que é a peça, um elemento fundamental para dinamizar esse grupo de Ribeira Bode, para ajudar pessoas que mais necessitam na Cabo Verde. Tony, até quanto tempo você envolvido nesse grupo? Ana, que te lembra, Tony, diz que começar. 14 anos, né? O João Andretti. Mas nem você sentiste estar num grupo maior desse de Ribeira Bode? Pô, quer dizer, para Ribeira Bode e para São Vicente em geral, tiras. Sempre vou te sentir feliz porque vou te ajudar, que você tem mais necessidade de equipo, vou entender? Vou te ajudar ali, que tem mandas de pessoas que têm nada a ver, nada, coisa mais sabe do que vou ir sorriso na rosto do menino, como tens de receber o que é que vão mandar dele. Quer dizer, o que é que pessoas dão nós para não mandar. Que nós aqui lá, nós não estamos ali para receber pessoas para mandar. Nós vamos ver entre pessoas e quem está lá para receber. Por que a pessoa se escolher mandar material escolar? Aquele, por acaso, aqueles mal estavam antes de mim, o chá que era uma necessidade grande que tem na Cabo Verde, pelo menos de Cabo Verde em geral. Eles consideram em São Vicente para começar na Ribeira Bode, que tudo nós que vem de lá não saber coisas escolares que se tem, ele é cor. E tinha outra tentar procurar que tem. Pelo menos, aquele assim, que a gente vê que assim, tem pouco. Então, não tentar chegar naqueles, pelo menos, para ajudar, para dar para aqueles que te conseguir comprar. E para, pronto, mesmo nós nunca te vendes, nós não dá para quem que mexe. Mas a coisa escolar, por exemplo, que tem mais necessidade de si para não mandar. Quando você é uma criança carenciada, de receber um material escolar, mas nem vou te sentir. Por isso que dizemos, ele tem minha mãe, ela tem naqueles fotos, naqueles vídeos, ele é aquele sorriso daquele menino. Para receber aquele caderno, aquele caneta, aquele bolsa, vou sentir feliz, vou sentir realizado. Porque você vai ter um sorriso na rosto do menino. Certamente tem um gênero que até hoje, que está a gostar de estudar por razão ou outra, mas que poder ajudar, apoiar. O que é que vou dizer às pessoas? Não, mas eles podem continuar a te entregar. Nós estudantes tem ainda na Boston e na Brockton tem a maioria de pessoas que tem na New Bedford. Eles podem continuar a te doar, não te encaminhar as mesmas coisas. Não tem problema nenhum. Agora mudar de página. Bom, Tony, vou ter envolvido, vou ter sido um dos principais apoiantes de bandinhas de Ribeira Bode, Carnaval. E saber que boa referência para este. Porquê que ele aposta? Primeiro de tudo, quem está na frente da mandinga, está a tentar daquele pouco de nada que tem, está a fazer um bom trabalho, por isso está com disposição de ajudar. E não está a ser interessado também por causa, tudo enquanto está envolvido, Ribeira Bode, que é uma zona esquisita, não é problema, com zonas esquisitas. Se lembrar deles na altura de mandinga e alturas de campanha, que é Ribeira Bode esquisito. Não quer querer que pão lá, mas esquisito. Então, não está a sentir, sabe quando estou a que mandinga já nem Ribeira Bode só, já é em Madeira, e já de zonas tudo mais. Não te ajudar, pronto, não te vamos dizer, está, é presidente, tudo que é de Malta, me senti satisfeito, que é meter as mandingas na rua, mim que nunca foi muito de carnaval, que chegou assim, mas é uma felicidade grande, moço. Me te lembrar quando me entrevistar representantes de mandinga de Ribeira Bode, eles dizem que tem colaborado mais, que as camisola, e hoje em dia a mandinga já é um produto de carnaval e ele é um produto turístico. E inclusivamente hoje em dia já é conhecido no mundo inteiro por causa do Mundial de Futebol. Inclusivamente gostaria, a vozinha foi entrevistada. O que é que quis trazer foi aquele grito de mandinga. O que é que você sentiu naquele momento? Mas é como dizer, mandinga também chega. Mesmo provavelmente das pessoas, quem que nunca vai lá naquele meio deste, mesmo fazendo, que é, não ficar estranha a pessoa, que está, tinha gente, vou entrar no meio da mandinga, ela é uma sensação só lá naquele meio, eu vou te saber o que te explicar. Só falar na mandinga vou te conseguir, o olhar é diferente, vou estar lá. E para saber o que é que isto fazer, para pôr na rua, muito assim, tipo, satisfeito na pessoa, para estar a te ajudar, que não te conseguir. Mas é só as pessoas vão estar lá. Só para perguntar, para falar, vou te conseguir, vou estar lá. Esperar carnaval, esperar que os dias antes, vou para na meio deste. Vou ter uma sensação que era uma experiência que uma pessoa podia viver, todos nós devíamos viver, um dia pelo menos. Vais filar uma mandinga. É aquela coisa, vamos dizer, ele é mesmo como um movimento. Para mim já não é um movimento social, segundo ela.
Nunca tem nada na Cabo Verde, botamos gente assim na rua. Mas tem só mandinga. Aquela quantidade de pessoas na rua é só mandinga. Então, me sinto sabe quando tem ainda mais pessoas do que tinha camisa de fazer mandinga, eu tinha marca, muitas das. Nunca te consegui dar mais por causa, não deixas saber. Já agora, para quem quer saber qual é que é essa marca, Mas marca ali, cá tem marca. Era uma história interessante por causa, era antes de Covid, mandou um equipamento para Ribeira Bote. Só que pessoas que o Flamengo é sempre perguntando, bem, qual é a marca? Aquela coisa de nós terra, nós intrivites. Tudo enquanto não queria de marca. Para mim, cansado de responder, ele cá tem marca. Ele cá tem marca. Então, sentado no tempo de Covid, me pensava dizer, espera, já me criar um nome. Cá tem marca, uma coisa só, cá tem marca. Um resiste lá, hoje ele está ali. Lá é uma Mandinga, lá é uma Ribeira Bote, lá é uma Falcões. Já tem cheio de entusiastas ali, que é muito tentar, vamos dizer, um marca pôr no mercado para ajudar. Que as equipas que têm poder que tomam outras equipas, nunca, falar a verdade, nunca tinha de toalhar como um ganha-pão, não. Só um empreender, nem dá tudo enquanto de graça, porque se for de graça, pessoas que te dá muito valor. Então tem aquele preço que dizer, ok, se nunca ganha nada, mas extra pagar para tudo despesa, tem São Vicente. Cá tem marca, para você saber. Pergunta a Bonga como já está a dizer. Cá tem marca mesmo. Ela é de meu, resistente, e estou pronto para ajudar. Tudo quem quiser chegar em mim, vou dar aquele minha máxima. portanto, maneiras hoje não vem falar, Tony, para o assunto, não acabei de falar por 3 assuntos. Não falar sobre apoio social de Ribeira Bote, não falar sobre Mandinga e não falar sobre Catemarca, que é uma criação seu para ajudar que as organizações esportivas na Cabo Verde. Zé de Pino, um homem de comunicação social, nesse Cocau de Ribeira Bote, ele caiu de São Vicente, mas ele veio mostrar esse gesto de solidariedade. Boa presença ali, o que é que te significa? Bom, para falar a verdade, será que Ilha de Madeira fazer parte de Ribeira Bote? Sim. Fazer parte, sim. Me criei na Ilha de Madeira, mas Ribeira Bote foi parte da minha infância. Me sinto orgulhoso de estar ali nessa organização ali, fazer parte de Ribeira Bote. E até quanto tempo tem conhecimento dessa organização? Tem uns 10 anos, mas esse é o primeiro ano, porque a mim fazer ano dia 16 de agosto, e as festas sempre 15 de agosto, e sempre de estado fora, lá na Itália, Portugal, assim. Não sei se já amanhã mais na Itália, mas eu decidi não ficar e por isso não tenho ali. Eu sei já amanhã os vizinhos lá de Ribeira Bote. E esse cara, boa presença ali, é uma motivação para, na próxima oportunidade, levar esse tema Ribeira Bote, uma ajuda para Cabo Verde, no material escolar. Com certeza, com certeza. Como vou saber, vou fazer parte também de rádio, também de televisão. E para o próximo evento, vou tentar dar a minha contribuição. Não tanto como objeto, também como publicidade também para pessoas conhecer mais esse evento e sempre trazer mais coisas. Cerca de um ano atrás tive tempestade Erin que atingiu 3 ilhas de Cabo Verde, Santo Antão, São Nicolau e São Vicente. Claro que São Vicente foi mais atingido e na altura tive um juntamento de tudo cabo-verdianos e não cabo-verdianos que apoiar. E hoje em dia vou um exemplo do não São Vicentino, embora vou criar lá, mas te apoiar. O que é que tu desse movimento de cabo-verdianidade te dizer para bom? Não, essa foi uma boa objetiva. A organização é bom objetivo feito tipo organizar fundo para ajudar pessoas na coisas de escolar assim. Mas além de coisas escolar, não tem que saber que nesse momento ali tem pessoas lá na São Vicente que têm com falta assim de alguma ajuda assim. Mas nesse momento não tem filhos, não tem irmã, na São Vicente tem família lá, tem tio, tem tias, tem primos lá, que esta mesa de ajuda também. Por isso também me sinto orgulhoso de fazer parte dessa organização, mas estou ali para ajudar ali para as atividades. E que palavra vou-te dizer pessoas em relação a essa organização, a sessão? Não, por acaso foi uma boa iniciativa e que continua cada vez mais para trazer mais pessoas assim, para ajudar as pessoas da nossa ilha, não só Ribeira Bote, mas São Vicente inteiro, você entender? É que próximo ano será melhor. Também não tem a Ana ali, que já foi funcionária da Câmara Municipal de São Vicente, ali nos Estados Unidos da América, nesse gesto social de Ribeira Bote. Por que bote ali? Como nossa
sabe, nós só sendo cabo-verdiano em geral, não gostamos de ajudar. Ajudar, nós lemos ajudar. E a hora que tu tens encontro modas ali, sim, nós tu tens que juntar, que é para nós ajudar quem a gente precisa de nós. Até quanto tempo você na América? 23 anos. 23 anos. Até quanto tempo você sabia que esse grupo existia? Por anos. Te lembrar sempre Tony Tsai, Tony Barbosa, sempre ele mandava-me convite, a me dizer assim, também para ele já tem uns 8 anos, 10 anos. 14 anos. Mas esse grupo, o que é que mais ajuda que este mandar para Cabo Verde? Você saber? E a coisa de escola, esta ajuda é maneira com a escola, quando se vê esta ajuda com a escola, não só de Ribeira à Boa, mas a escola de São Vicente em geral. Certamente quando vou estudar era difícil conseguir ter material escolar. E quando botou uma grande ajuda de material escolar para Cabo Verde, não vou sentir. De ficar feliz porque um sabe aquele que nunca tive, que os meninos de agora estão tendo. Que às vezes, não te lembrar, me suntinho lá, às vezes não dá partilho na meia para não dar aquele que tinha. Te lembrar disso? Se a minha colega está dizendo assim, ó, porque tem lá suntinho, está a partir, certinho, ele estava a partir. Então, essa é coisa da gente dizer, compartilhar também de azar. E o que eu vou dizer pessoas que estão ali, que estão distante, mas que vou achar que podem apoiar? União faz a força. Se um dá um, vou dar outro. Por exemplo, se um dá um laje, vou dar um aparador, que ele dá um borracha. No fim, porque ali que tem nada é teu. Também não tem Zeca ali, esse Cocau de Ribeira Bote, um crioulo, de apoiar essa iniciativa. Por que vou ali? Sempre, deixa-nos começar sempre de presente para ajudar a escola e o grupo de Ribeira Boa, não visito não, sempre ali presente para aquele. Por exemplo, quando botou o material escolar para trabalhar para uma criança ou um estudante, mas não vou te sentir. Eu tive naquela situação, mas bem que quis material assim, nem qualquer um que pode pôr na altura de escola, onde ele aparecer, de maneira que nós fazer ali, sempre com alegria para os meninos, que não se sentem contentes em fazer ali. O que eu vou dizer pessoas que estão ausentes, mas que podem ajudar? Mesmo que poder bem contactar a direção de Ribeira Bote, fazer uma contribuição de maneira que poder, de qualquer maneira, coisa de escola, dinheiro, roupa, mochila, qualquer coisa, é sempre bem-vindo, essencial. E para terminar, qual é a mensagem que eu vou deixar para pessoas, organizações, nesse campo social? Nós tentamos dar tudo aquilo que nós puder, ele é difícil, mas nós fazemos aquilo que nós puder para a nossa terra, porque nós sabemos que nós é que temos que estudar. E a partir que nós dá cada lápis, um caderno que nós dá, fazer a diferença de cada aluno que vai para a escola. Tem de fazer porque vai para a escola e saber qual é que é a dificuldade. Depois eu tive ali João Mascochito Paflex, que é presidente da Associação de Ribeira Bote, ali nos Estados Unidos da América. Hoje eu estive na cidade de Brockton, cobertura, programa Freguês da Tarde da Rádio Voz do Atlântico, Pedro Bernardo Alexandre.